Lauro. O chão parado, energia parada. Andei pensando. Já que o senhor não vende colchão, o que, que não aluga? Alugar? Como é que eu vou alugar meus colchões, Marta? Em que eu posso servir? O senhor não quer colchão de casal? Olha, tá um preço bom. Eu não sei se eu vou conseguir manter o preço até amanhã, senhor. Acorda, acorda. Já vou todo mundo embora. Só tá você que vem. Acorda, acorda. Eu preciso abrir a loja, porra. Marta! Meu Deus!